tô fazendo esse vídeo pra avisar pra vocês que amanhã, sábado, ao meio-dia, vai ter uma super promoção da fitoterapia, tá? E vocês não vão levar só a fitoterapia, gente. Vocês vão levar o pré-pulo, vão levar também receitinha de babosa, receitinha milagrosa e tem mais, gente. Vocês vão levar também... Peraí que eu vou pegar... O tratamento noturno, que é o Stage By, gente, tudo isso daqui de R$635 por R$297, mais frete grátis para todo o Brasil, tá? E, gente, como vocês sabem, eu tenho um grupo lá no WhatsApp, que eu vou deixar aqui na descrição deste vídeo e também nos comentários, tá? Pra você tá entrando no grupo e garantir essa promoção. Porque lá, amanhã, gente, eu vou estar disponibilizando o link pra vocês às 11h50. Então, vocês vão conseguir aproveitar essa promoção aqui, gente. Porque só a fitoterapia é R$234. Então, amanhã vocês vão levar tudo isso daqui por R$297, mais frete grátis pra todo o Brasil, gente. Então, corre, já entra aqui no grupo do WhatsApp assim que acabar esse vídeo. Fica lá, que amanhã eu vou estar disponibilizando o link pra vocês, tá? E agora eu vou falar pra vocês pra que serve cada produto, pra vocês comprar um produto e saber como que vocês vão usar, né? Essa aqui é a fitoterapia, né? Que é a química que eu utilizo no meu cabelo. Gestantes podem usar, lactantes podem usar, não contém formol, tá? Ela é compatível com todas as químicas, gente. Desde progressivas antigas com formol, celulage, tá? Enê, guarindina, pode estar utilizando a fitoterapia, tá, gente? Só que é muito importante a gente fazer um teste de mecha antes pra saber como que tá a estrutura do seu fio, né? A saúde do seu fio. Ela contém 500ml, tá? Ela rende aí de 4 até 7 aplicações em cabelos médios, tá bom? O produto que também vai vir na promoção de amanhã, gente, é o pré-pulo. Ele contém na composição dele ácido hialurônico, que além de hidratar o seu cabelo, gente, ele protege o seu cabelo da ação do detergente do shampoo, tá? Deixando o seu cabelo, assim, mais encorpado. Sendo assim, gente, prevenindo o cabelo do ressecamento e também prevenindo da quebra capilar. E o outro produto que também vai vir na promoção de amanhã, que é a receitinha milagrosa, né, gente? Ela entra na etapa ali de um reconstrutor. Dá pra você utilizar ela como um tratamento, dá pra você utilizar ela também como um protetor térmico, tá? Ela faz uma reposição de massa impecável no seu cabelo. E o outro produto que vai vir também é a receitinha de babosa, que ela faz uma reposição lipídica, tá, gente? Ela entra na etapa de nutrição do cabelo. Ideal aí que tá passando por um cabelo bem ressecado, aquele cabelo precisa de um óleo. Então, a receitinha de babosa vai ajudar aí a resolver isso. E o outro produto que também vai vir, que é o Stage By, que ele é um tratamento noturno, tá? Você vai utilizar ele durante a noite, quando você for dormir, né? Vai aplicar ele no seu comprimento e pontas, tá? E no dia seguinte, gente, seu cabelo vai amanhecer numa nutrição total. Eu gosto muito de utilizar ele, tá? E assim, gente, é um produto multifuncional que eu gosto também de fazer ondas no meu cabelo com ele, sabe? As ondas ficam maravilhosas, o cabelo fica super nutrido. Então esses vão ser os produtos que vocês vão levar na promoção de amanhã, tá? Se você ficou interessada, mulher, não perca tempo, já entra aqui no grupo do WhatsApp, tá? Que amanhã, às 11h50, eu vou estar disponibilizando o link por lá, tá? Aí vocês vão levar tudo isso daqui por R$297 mais fatigados, tá? Lembrando, gente, pagamento por boleto, cartão de crédito, Pix, tá? Porque eu sempre faço esses vídeos e sempre me perguntam nos comentários, tá? Então já vou falar pra vocês, tá? E é isso, negas. Entra lá no grupo do WhatsApp pra vocês não perderem. Amanhã, hein?